Pessoal, beleza? Pessoal, desta vez estou aqui, não estou na madrugada, mas estou indo pro local, correto? Estou indo com essa fera desse caminhão aqui, certo? Vou estar fazendo uma gravação, chegando ao local, encontro o proprietário, vou estar batendo um papo com ele, esperando até a madruga para gravar aí para vocês, beleza? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
É isso aí, pessoal, tô aqui no local correto. Acabei de chegar. Bom, peço licença aqui do local, certo? E aí, Luciano, tudo bem? Ulisses, tudo bom? Joia! Bom? Tudo beleza? Tudo bom. Joia. Bom, pessoal, eu não posso estar filmando ele aqui, tá? Porque ele não quer aparecer. Pessoal, estou aqui no local, tá? Eu estou vindo aqui, vou estar fazendo a filmagem aqui na madrugada, correto? O telefone dele tocou, mas isso é normal, tá? Podia ter atendido, não tem problema não. É isso aí, pessoal, acontece mesmo, tá? O telefone dele tocou. Eu tô autorizado a estar filmando aqui? Olha, está autorizado, cara. Você pode filmar. Eu comprei essa propriedade aqui, mas eu tô meio cabreiro com isso aqui, cara. Que é meio sinistro, um lugar meio, sei lá, à noite fica meio assombrado. É uma história aqui, meio, sei lá, muita gente que passou por aqui já faleceu, cara. Eu tô meio com medo, cara. Então, você tá autorizado, pode fazer a filmagem, ver o que você quer fazer, mas eu não vou acompanhar você não, cara. Eu tenho medo, eu preciso tomar coragem de ficar aqui, mas por enquanto não tem não. É tá meio certo. Assombrado. Você pode, fica à vontade aí, você tem, tá liberdade para fazer o que quiser aí. Tá certo, eu vou estar gravando aqui então na madrugada, tá? Vou estar esperando aqui. E tô liberado aqui, você tá deixando a chave, correto? Liberado, vou deixar aí. Tá certo, quando eu sair aqui, que eu terminar a filmagem na madrugada. Se por alguma coisa que acontecer com a sua integridade, nem física, nem de saúde, nem nada, cara, você é responsável por isso. Pode deixar que aqui é pancada. Então beleza. Beleza? Tá liberado. É isso aí, pessoal. Até a madrugada com vocês. E aí, pessoal, beleza? Pessoal, como vocês podem ver, estou aqui no local, correto? Não estou na madrugada porque eu cheguei aqui, o proprietário, como vocês podem ver aí, vocês puderam ver, correto? Ele me liberou aqui, explicou sobre o local, correto? Eu estava esperando aqui até a madrugada, mas já houve manifestações ali. Coloquei a câmera aqui em cima agora, tá? Pra fazer essa abertura pra vocês. Vou estar caindo pra dentro, correto? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Posicionei ali, ó, pra fazer a abertura pra vocês. Eu ia esperar até mais tarde, certo? Mas eu resolvi estar fazendo a filmagem agora. Bom, pessoal, vou estar entrando aqui primeiro, correto? Aquela ali é a casa, certo? Onde ele me passou a informação, correto? Que ali, aqui nesse local, certo? Morreram muitas pessoas asfixiadas pela fumaça quando pegou fogo. Vou estar entrando lá, vocês vão estar vendo. Vou ver o que eu consigo pra vocês lá, certo? E aqui, ó, é uma escolinha. Tá? É uma escolinha onde ele me disse que também existe algo aí. Ele não fica aqui à noite, não tem como, certo? Existe uma casa logo lá na frente, mas ele também não fica. Passando aqui, ó. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Bom, pessoal, aqui ó, tá normal, correto? Não estou arrepiado, ó, tá normal, certo? Olha aí, ó, tá normal. Meu braço está normal. E eu não estou sentindo nada até agora, mas eu peço. Eu peço licença aqui pra estar entrando no local, certo? Nossa, quanta formiga, cara.
Opa, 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 opa. Bom, eu peço licença aqui para entrar no local, correto? Tô arrumando aqui o fio aqui, pessoal. Cara, vocês podem ter certeza que essas escritas aqui devem ter muito tempo aqui, ó. Opa, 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 eu vi alguma coisa passar por aqui, pessoal. Eu vi alguma coisa passar por aqui, ó. Eu peço que é que esteja aqui. Eu peço que voz apareça aqui pra mim. Opa, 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 opa. Eu peço que é que esteja aqui. Eu peço que voz se manifeste aqui pra mim. Cara, que cheiro horrível, pessoal. Vocês não têm noção. Cara, que cheiro horrível, mano. Cara do céu. Ai, minha nossa. Ai, meu Deus. Cara do céu, você é louco. Cara. Vocês têm noção disso, pessoal? Ai, minha nossa, cara, você é louco. Opa, cara, que susto, pessoal. Você é louco. Cara, realmente, os negócios é complicado mesmo, certo? Opa, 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 escuta, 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 escuta. Escuta, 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 escuta. Cara do céu, eu tô... Pessoal, eu não sei se é mentalmente que eu tô entendendo, mas tá pra cá, ó. Olha isso. Olha como eu comecei a ficar, ó. Olha isso, ó. Olha isso arrepiando, ó. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, cara. Olha como é que eu tô enrugando o couro aqui, ó. Olha isso, ó. Cara do céu, tá pra cá. Cara, o que eu escutei agora, eu vou tá fechando aqui, certo? Cara, selou. Olha isso. Ai, minha nossa. Cara, olha isso. Tá saindo fumaça da minha boca. Vocês não têm noção, pessoal. Cara, eu tô sentindo o calor e tá saindo fumaça da minha boca. Vocês têm noção disso? Ai, minha nossa. Cara, o sentimento que eu tive ali atrás foi muito forte. E o que eu tô sentindo aqui agora, e o que eu tô sentindo aqui agora, me aproximando dessa casa e as vozes que eu escutei aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu, pessoal, é o seguinte, olha isso. Dá uma olhada nisso, ó. A casa
A casa queimou inteira, pessoal. A casa queimou inteira, muitas pessoas morreram aí, ó. Certo? Reparem aí, ó, que até caiu todo o reboco daqui, ó. Tá, eu vou estar entrando aqui, certo? Tem um arame aqui, ó, posto aqui de fora a fora, ó. Correto, ó. Tá. Cara, tá saindo muita fumaça aqui da minha boca, pessoal. Olha, não tô com cigarro, certo? Eu vou estar passando aqui, correto? Eu peço licença desde agora. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada, pessoal. Queimou tudo aqui, correto? Olha isso, ó. Olha isso. O local todo queimado, ó. Olha isso. Deixa eu melhorar aqui, ó. Olha isso, ó. Deixa eu ver isso. Olha o tanto de fumaça que tá saindo, pessoal, devido ao local aqui, ó, ser forte, correto? Pegou fogo em tudo aqui, eu peço licença, certo? Cara do céu, cê é louco. Cara do céu, que sentimento que eu tô tendo aqui, pessoal. Cara, vocês não têm noção do sentimento que eu tô tendo aqui. E as vozes que vêm na minha cabeça sobre o local. O local não tem telhado mais porque desabou, certo? Olha isso. Olha. Cara do céu, imagino o sofrimento das pessoas aqui, pessoal. Cara, não foi bacana, hein? Imagina o sofrimento das pessoas aqui. Olha lá, lá em cima. O que restou do telhado. Cara, tá inteiro. Cara, dá uma olhada nessa porta aqui, ó. Cê é louco, eu peço que é que esteja aqui. Eu peço que vós... que esteja aqui, que ainda permanece aqui no local, eu peço que vós se manifeste nesse momento. Eu peço que vós... Minha nossa, cara! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, cara? Dá uma olhada nisso aqui, cara! Dá uma olhada nisso, mano! Dá uma olhada nisso aqui, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Eu tô abrindo aqui pra vocês verem. Olha isso. E tem outra, hein? Olha aqui, ó. Ó. Ó como é que é ruim o chão, ó. Ó. Cê é louco. Cara do céu. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, eu tô impressionado com isso aqui, ó. Dá uma olhada, pessoal, como derreteu aqui, ó. Olha isso como derreteu, ó. Olha isso, ó. Cara, vocês têm noção do sofrimento que as pessoas passaram aqui? Cara, minha lanterna ficou... Cara, minha lanterna ficou mais fraca, pessoal. E meu estômago tá doendo pra caramba. Vocês não têm noção. Ai, minha nossa, cara, dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada, dá uma olhada. Dá uma olhada enrugando, cara, meu estômago doendo. Minha nossa, cara, cê é louco! Cara, dá uma olhada nisso, mano! Opa, vocês escutaram? Cara, vocês escutaram, cara? Vocês escutaram? Vocês têm noção disso, cara? Que eu escutei aqui agora? Cara, vocês escutaram, mano? Foi na minha cabeça. Cara, eu escutei, cara. Olha isso, pessoal.
Dá uma olhada, cara, dá uma olhada, dá uma olhada. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui, cara. Olha isso. Cara, vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção disso? Ai, minha nossa. Tô arrumando a lanterna aqui da testa, certo? Cara, que lugar é esse, velho? Pessoal, vocês não têm noção do tanto que tá doendo aqui meu estômago. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Opa, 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 opa. Cara, vocês viram o que aconteceu ali agora, mano? Cara, vocês viram o que aconteceu ali agora, cara? Olha isso, mano! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, vocês têm... Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada no jeito que ficou essa cadeira, mano. Olha isso. Cara, eu não tô acreditando nisso, cara. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Eu vou tá ligando o K2 aqui agora, certo? Ó, tá desligado. Olha isso, eu tô ligando o K2, ó. Eu peço o que é que esteja aqui. Eu peço que através desse aparelho, eu peço que vós se manifeste aqui agora. Cara do céu, olha a força. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Cara, vocês têm noção, cara? Olha o aparelho, o jeito que tá disparado aqui, pessoal. Cara, e a casa não tem energia. A casa não tem energia. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada, cara. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Eu vou tá desligando aqui o K2, certo? Vou tá colocando aqui no bolso. Cara do céu, você é louco. Cara, olha só. Essa aqui foi uma parte que não pegou fogo correto. Deve ser por causa aqui do local, ou sei lá, se... Cara do céu, você é louco. Eu peço quem é que esteja aqui. Eu peço que vós apareça aqui pra mim. Eu peço que vós se manifeste aqui pra mim. Cara, que é aquilo? Cara, ui, minha nossa. Cara do céu, você é louco! É isso aí, pessoal. Tá feito. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.